É hora do esporte, vamos atualizar as informações. A bola está rolando aqui em Santa Catarina para o futebol profissional. Está rolando no Rio de Janeiro também, em alguns estados. São Paulo não, por exemplo. Tem, aqui em Santa Catarina tem jogo hoje à tarde. Começa mais uma rodada do Campeonato Catarinense. E tem uma torcida aqui de Criciúma que está empolgada com o seu time. De volta à Série A do Catarinense depois de 14 anos, o Próspera entrou na competição com o objetivo de permanecer na elite, mas já começa a pensar em voos maiores. O objetivo nosso é bem claro, né? É a permanência, né? Mas lógico que a gente quer algo mais sempre, né? Isso que a gente busca todo jogo, né? É crescer, evoluir e buscar os resultados. Acho que não é surpresa nenhuma, acho que é a questão do trabalho. Eu acho que é a dedicação dos atletas, é a organização do clube que vem crescendo cada vez mais, mas o objetivo nosso é bem, bem claro, que é a permanência na primeira divisão. O time da Raça é um dos destaques do catarinense. Com 6 pontos, ocupa a 4ª posição e pode terminar a rodada até mesmo na vice-liderança, caso vença o Concórdia, hoje à tarde, no oeste do estado. A gente joga sempre para ganhar, dentro de uma circunstância, dentro de uma estratégia, mas a gente joga para ganhar, sendo onde for, jogando em casa, jogando fora, a gente tem o mesmo padrão, a gente de jogo, a mesma filosofia, então a gente vem aqui jogar contra o Concórdia, respeitando, mas tentando buscar os 3 pontos. O Ercílio Luz também joga hoje no Oeste, mas vai ter uma missão ainda mais difícil. O Leão do Sul encara a líder Chapecoense, às 7 da noite, na Arena Condá. E agora é um jogo que todo jogador quer jogar, né? A gente sabe do que a Chapecoense vem bem, vai jogar no seu estádio, mas a gente conversou bem, a gente tem totais condições de vir aqui em Chapecó também e pontuar. Bom, o time do Criciúma joga amanhã.